vocês viram, eu fui para escola. Aliás, hoje foi meu primeiro dia voltando das férias de inverno. E eu fui para escola e voltei. Eu almocei, eu descansei um pouquinho e agora eu tô aqui no quarto para gravar um vídeo de gratidão do mês. Caso você não tenha visto, eu vou deixar aqui em cima o link para você assistir, que foi um mês muito bom esse mês de julho. Aliás, hoje é dia 31 de julho. E o intuito desse vlog é mostrar para vocês como vai ser o começo desse mês. Hoje é segunda-feira, dia 31. Então eu vou me organizar com as metas, com o que eu quero fazer no próximo mês e também com voltando à rotina da escola, né? Então eu vou mostrar tudo para vocês e vamos lá. Agora já são 4h30, eu tô muito feliz porque eu consegui gravar um vídeo e já editar ele e deixar ele pronto para ir pro canal. E agora nós estamos indo na academia. Já chegamos na academia, foi um treino muito bom. Como vocês podem ver, eu já tomei banho, já troquei minha roupa, já fiz uma skincare aqui. E agora eu vou jantar e comer sopa. Bom dia, boa tarde, na verdade, que agora já são 2 e pouco da tarde. Como vocês viram, eu fui na aula, que tô voltando na rotina mesmo, todo dia eu tô indo pra escola, tô voltando pra casa, almoçado, descansado um pouco. E agora, até eu tinha falado ontem que eu ia fazer isso ontem, mas não deu tempo, eu vou me organizar pro mês de agosto, porque hoje é 1º de agosto, bem-vindo agosto, um novo mês aí, eu tô muito feliz, muito animada pra tudo que eu quero fazer, tudo que eu quero aprender esse mês, mudar esse mês. Então eu vou fazer o planner, que fica ali na minha parede de trabalho na escola, outras coisas. E também as metas desse mês, que então eu vou mostrar pra vocês como vai ser esse processo. Esse é o planner que eu uso do Snoopy, eu acho muito fofo, muito bonito. E ele é bem simples, é só você colocar os dias de acordo com o dia da semana, os dias do mês, né? E aqui eu anoto principalmente coisas da escola, conteúdos que eu preciso estudar, trabalhos para entregar. Mas esse mês eu quero fazer umas anotações a mais e dar uma implementada nele. Então, primeiramente, vamos colocar a data. Mostrando aqui a minha parede, então aqui ficou o planner, já coloquei um trabalho para semana que vem. E aqui eu coloquei as minhas metas para agosto, que eu quero conversar um pouco sobre elas agora. Eu botei aqui em primeiro lugar, buscar o Senhor todos os dias, que eu quero realmente todo dia fazer devocional, todo dia ler a Bíblia, orar, sabe? Eu quero realmente me firmar nisso esse mês, fazer uma das prioridades, a prioridade, né? A segunda meta é ter um vídeo por semana. Eu tô muito feliz que eu tô conseguindo manter uma constância aqui no canal de um vídeo por semana, às vezes dois, e eu quero continuar com isso. Também de leitura, eu quero ler Frankenstein, que até eu ganhei emprestado e eu tô começando, né, no capítulo 4, eu acho que eu tô, e tá sendo muito bom, eu tô gostando, eu tô curiosa sobre a história. E também finalizar Cartas a Malcolm, que faz um tempo que eu comecei, mas acabei parando de ler. Eu quero realmente ter constância nisso e todo dia pelo menos ler um capítulo e finalizar esses dois livros. Também eu quero estudar coreano todo dia, nem que seja no mínimo 10 minutos, tipo uma palavra nova, qualquer coisa, um resumo, revisar o que eu já sei, mas todo dia estudar um pouquinho de coreano. Eu também quero procurar emprego, então levar currículo nos lugares, buscar algum curso que me dê mais oportunidades, enfim.
E também arrumar caderno de recordações. Eu coloquei essa meta porque eu tenho um caderninho que eu anoto coisas boas que aconteceram, guardo fotos, mas eu tô há algum tempo sem atualizar ele. E isso não é bom porque acaba que várias coisas que aconteceram esse ano que eu já me esqueci, que eu queria ter anotado, mas como eu quero atualizar, deixar bem bonitinho, eu não fiz isso. Então eu quero deixar ele bem organizado, bem bonitinho, para continuar a partir de agosto escrevendo mais e colocando mais conteúdo. Até eu quero imprimir umas fotos de 2022 para colar no caderno. Enfim, quando eu for fazer isso, eu vou mostrar para vocês. Mas aqui estão as minhas metas para agosto. Estou muito feliz, muito animada para esse mês. E é isso aí. E agora aqui estou eu e já troquei de skin, porque nós vamos na academia. Voltamos à academia, já tomei um banho aqui, eu tô bem cansada, foi bem cansativo hoje, mas tô feliz porque a gente foi. Hoje a gente fez treino de perna, né? E agora eu vou dar uma organizada aqui no meu quarto e depois eu vou jantar, eu acho. Oi, agora são 9 horas da noite e como vocês viram, eu jantei já. E para não deixar de estudar hoje, já é tarde, né? Já devia estar me arrumando para dormir, mas rapidinho agora, então eu já peguei aqui meu caderno de coreano e eu vou assistir um vídeo de 14 minutos ali sobre o começo, a introdução para a gramática no coreano. Então, bora lá aprender e ter esse momento aqui rapidinho. Mas que já é melhor do que nada. Mais um dia, hoje é quarta-feira, 2 de agosto, e como vocês viram, eu segui minha rotina, fui para escola, voltei para casa, almocei, e agora são quase 2 horas da tarde, e antes de me arrumar para ir na academia, eu quero mostrar para vocês o livro que eu tô lendo. Como eu comentei, eu tô lendo Cartas a Malcolm, do C.S. Lewis, que tem sido uma leitura muito boa, e também eu tô lendo Frankenstein, da Mary Shelley, nessa edição linda do Clube de Literatura Clássica, com ilustrações dentro. Esse livro é assim, ó, impressionante. Eu achei ele lindo demais. E também vem aqui uma. Ah, tá na caixa, não vou mostrar agora. Mas vem um marca-páginas, vem uma fotografia, uma pintura, né, da autora. E já queria agradecer a Débora. Obrigada se você tá assistindo esse vídeo por ter me emprestado esse livro. E também no box veio outro livro que eu gostei muito. Não lembro agora bem certinho o nome dele, mas acho que é O Estranho Caso do Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Também achei um livro muito bom. E eu comecei Frankenstein, eu tô gostando da história, dos personagens, de como tudo tá sendo apresentado. Eu tô bem curiosa para saber como a história vai acabar, porque é um livro bem grande, então tem muita coisa para acontecer. E essas são as minhas leituras do momento. Da academia.
tinha comentado isso antes, mas a gente fez um treino de braço hoje, foi um treino muito bom, e eu cheguei em casa agora e eu vou lavar o cabelo. E agora eu vou fazer um trabalho de sociologia, que é sobre cultura de massa, indústria cultural, né? E eu aproveitei que eu vou fazer um texto para falar sobre a onda de conteúdo coreano que nós estamos recebendo, né? Tanto de séries, filmes, na música, influência na moda, enfim. Eu vou pesquisar, fazer uma pesquisa sobre isso, até eu já chego em sites com conteúdo bem bom. Então eu vou ler eles, pegar as principais informações e vou formar um texto sobre esse assunto. Agora já são 10 horas da noite e eu já tô aqui prontinha pra dormir. Eu acabei nem gravando pra vocês o que eu fiz, mas eu quase finalizei aquele texto porque faltou a conclusão, que eu não consegui pensar em uma ideia boa pra concluir o texto, né? Mas eu vou pedir ajuda pro professor amanhã, eu vou fazer isso amanhã então, mas eu gostei do resultado do texto até agora, achei que ficou umas informações bem importantes e tal. E depois eu ajudei meus pais a guardar as compras que eles tinham ido no mercado, né? E eu jantei, eu tava mexendo no computador, passando os arquivos que eu gravei no celular, né, do Google Fotos pro editor, pra eu começar a editar esse vídeo já, que eu quero postar logo semana que vem, eu acho. E agora eu vou dormir, porque eu tô com bastante sono, tô cansada, amanhã eu tenho que acordar cedo, eu acabei não estudando coreano hoje. Eu preciso me organizar melhor pra estudar mais cedo, pra não deixar pras últimas coisas, né? Se é algo que eu priorizo, não pode ser às 10 horas da noite que eu vou fazer. Mas, enfim, foi isso por hoje. Um pouco triste por não ter feito as coisas que eu queria fazer, tudo que eu planejei. Mas tudo bem, amanhã eu vou me organizar melhor e vou mostrando pra vocês. Mas o que importa agora é que eu vou dormir. Então, boa noite e até amanhã. Contar pra vocês o que aconteceu. Eu fui pra escola, eu voltei pra casa, só que ontem no caso, né, eu dormi mal, eu não consegui dormir direito e tal, acho que eu acordei algumas vezes de noite, enfim, eu tava meio cansada. Daí eu cheguei em casa e eu dormi. Eu não queria dormir, eu só queria descansar um pouco os olhos, sabe? E eu acabei dormindo. Não sei de que hora até que hora, mas eu acho que eu acordei, era umas 3 e pouco, quase 4 horas. Enfim, não queria que isso tivesse acontecido, mas aconteceu. E também, olha só como tá o tempo lá fora, tá super nublado, não dá pra ver quase nada. Tá igual de manhã, quando eu mostrei pra vocês que eu voltei da aula. Mas enfim, então eu acordei aquele horário, eu nem tinha arrumado a cama, nada. Daí agora eu arrumei a cama, tá, organizei as coisas aqui. Organizei a mochila para amanhã. E agora são umas 5 horas. E eu vou ver o que eu vou fazer. Eu comi também um pastelzinho, um Happy Days lá. E eu vou ver o que eu vou fazer agora. Se eu vou ler, se eu vou estudar. Eu não tenho nada da escola para amanhã. Então eu vou ver o que eu vou fazer. Vou me organizar para o que eu ainda consigo fazer hoje. E vamos lá. Julia imnida. Jonan, Barachil, Saram imnida.
저는 학생입니다. 만나서 반갑습니다. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar como foi a minha semana. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, acompanha para mais vídeos e vejo vocês em um próximo vlog, em um próximo vídeo aqui no canal. Que Deus abençoe. Tchau!